Quem é, foi não? Não. É rata, está em Fátima. Ah, está, já estão? Ah, cá está. Três borriqueiros. Não, dois e uma emprestada. Dois borriqueiros e uma emprestada. Então, meu, estás fixe? Era mesmo. Ainda mesmo muito pouco. Vem, filha. Deixa para a foto. Vai! Eu acho que o meu ar não vai ficar na foto. Ah! Ah! Maravilhoso! Agora deu de início que eu tenho força que não é o leão. Eu só tenho. Continua a curtir, que é para isso. Ah, está bom. Para avisar, para ter que ir a barriga. Para não... Ou então se calhar aí um jeito nisso. Caralho. Tira-nos uma foto, ou se acha agora? Ai, assim, agora! Agora! Então, está tudo bem? Aham. Bom dia. Vou parar.
Obrigada. Te trailo é caminhada, tá? Caminhada? É? Caminhada corrida. Bom dia. É caminhada ou trailo? É trailo. Não é trailo. Ô Manoel! É companheiro! É que vida! Bom dia! A caminhada também passa! Não tem mais 30 minutos! Está tudo bem? Tá. Você é o. Fernando Moraes? Não, não, não é isso! Ah. Já vai fechar a. Tá, a... Não é caminhada, pois não? Não. Ah, é só de curto. Vocês são bastouras de quem? 18. Hã? 18. Agora já é caminhada? Agora é caminhada. Já pulou a caminhada aqui no meio. Hã?
trabalho. Fotografias a andar não dá com nada. Este é o vídeo. Ah, é um vídeo, ainda pior. Não, aqui, está ali. Pois é, lá, não sei, entrei, mano. Mas é mais, tem que andar cá. Sim, sim. Aqui, bom dia! Bom dia! Mas geralmente ficamos bem nas fotos. Ficar nas fotos fica no vídeo. Você é a caminhada? Bom dia! É. São muitos, não? Para trás? Sim. São 500 e tal para contar. Eu não sei se são mais. Eu já vi muitos de 56. Ah, um já vi no seu. Bom dia, senhora. Bom dia. Está bonzinho? Hoje não há carros, foi não? Nem jipes. Só amanhã. Ah, pronto. Por acaso achei isso, foi na sexta-feira, como coisa que estava lá. Trem de pernas. Não, trem de pernas.
O que fazer isso? Já está bom? Já está tudo bem? Não. Não? Melhor? Mais bom tempo. Se é para fazer efeito, não faz. Muito obrigada, bom trabalho. Fazer provas de BTT com escadas. Ai, meu Deus, atrás de escadas. Ainda falta muito. Bom dia. Bom dia. Ai não. Quer dizer, não sei. Não sei. Obrigado.
já agora para ficarmos aqui. Obrigado. Obrigado. Opa, tu não trouxeste nada? Não trouxeste nada? Telemóvel? Só isso? Uma garrafa de espumante lá em cima. Ah, um aí. Tens lá uma 120? Ah, então. Olha, o que aconteceu? Estou à espera das Marias. Está aqui a dor, senhor. Espero eu. Vocês são muito espertos. Vocês já acordaram? Já. Que maravilha. Nada. Meu amigo. Está já aqui sentado? Mal vi foto, tem aqui uma foto, ó, muda.
sou filha da Fátima, neta da Piana. Espera aí, não cheguei muito para a frente, senão não consigo. Espera aí, falta a Suzana. Não consigo, se chegarem muito para a frente, não consigo. Anda, obrigada. Obrigada. Hoje não foi para os jipes. Não, hoje não foi para os jipes. Amanhã. Nós vamos mal, não vamos? Não. A subir é para todo lado. Não, isso era antes do Covid. Isso era no Covid, agora já não. Já não é assim. Tá? Não, não estava. Você errou ainda! Não estava. Estás a brincar? Estás a brincar, Vânia? É porque é de Loureiro, ó caralho. Vai, amor. Ai, Jesus. Vale o mundo. Ai, Jesus, só falta oito. Agora só falta oito. Amor, eu quero não consegue servir com a foto. Hã? Quero não consegue servir com a foto. Está muito cansado. Ou se assim, os cães vão puxar. Oh, Jesus, Senhor! Já não sou seu pai, sua mãe. Eu nunca mais param. Ai, o meu marido que me mete em cada coisa vai passar a dormir com a cadela. Eu não tenho problema de cara. Vai ficar com o filho do marido. Thank you.
com mais acabo. Estou embora. Hã? Bem disposto. Tem que ser, tem que ser. Mas acaba. Ui, ainda bem tanto sair para trás. Vai ver está o rolo. Mas Provavelmente não, mas não vai fazer. Quer ver aqui?